Fala pessoal, Tecmax Tutoriais, e hoje, no vídeo de sexta-feira, vou estar disponibilizando um pack de efeitos sonoros. Muito da hora o pack para vocês utilizarem para fazer a sua introdução ou um vídeo qualquer no seu vlog, no seu, sei lá, no seu site. Vou estar disponibilizando, ele é o CFX5. Ele tem vários efeitos sonoros. Eu vou estar mostrando, dando alguns aqui. Vamos ver. Esse é de arma. Esse aqui para pôr intros, né? Introdução no canal aqui no YouTube. Enviar o seu vídeo com esses efeitos sonoros aqui. Fica bem criativo. Então eu vou estar disponibilizando na descrição do vídeo. O site é este daqui, é um mega confiável, pode baixar tranquilo. E antes de tudo, não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal no YouTube. Até quarta, gente.